2. Hola. 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Pronto, atirador. Cuidado. Ainda não! Franco-atirador, abaixem as cabeças! Vou cuidar da carga pessoalmente! Heróis nunca mais! Minha lâmina está pronta para ser liberada. Vai uma armadura aí. Fiquem parados.
mim! A carga parou! Bem carregado! Preciso de escudos! Jogada da partida. Yūjin no Ken o Kurei!